emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Pai Estadual Santo Benedete, Sidra, Fonesb, nível 1 musical, data de fundação, 7/9/93, endereço, Rua Benedito Almeida, número 120, centro, cidade, Amargosa, Bahia, presidente, Celso Brix, vice-presidente, Neilton Souza, regente, Anderson Oliveira e Luiz Antônio dos Santos. Instrutores de linha de frente, Eduarda Pinto e Thales Pinto. Instrutor de ordem unida, Celso Blitz, Mó, Elias Salier, Baliza, Débora, Gabriela e Elvin e Vitória. Coreógrafo, Leide Mirella e Eduarda Pinto. Histórico, a Fonesb conquistou diversos títulos durante a sua linda história. Título recente, primeiro lugar em Nazaré, primeiro lugar em Itaparica, campeã baiana e campeã do Nordeste 2018, primeiro lugar em Dias Dávila 2019. Mensagem, a melhor maneira de realizar seus sonhos é nunca desistir deles. Que o medo de falhar nunca supere a vontade de conseguir. Fonesb, nenhum de nós é tão forte quanto todos nós juntos. Agradecimento. Agradecemos a Deus, à direção, aos professores e funcionários do Colégio Estadual Santa Bernadette, à Prefeitura Municipal de Amargosa, na pessoa do prefeito Júnior Pinheiro, Dani Bordado e Escola Sonho. Meu, aos pais dos alunos e a todas as pessoas que apoiam nosso projeto e colaboram com a nossa história de vitória. Nosso muito obrigado. Com vocês, dando início, concorrendo no nível 1 musical. Vem aí, Fonesb, em julgamento! Aqui estou olhando para tudo informado, não falar.